Know that I tried to stay with you much longer. Know that I tried to be a better man. Know that the pain of flesh is now behind me. Know that the pain of leaving you still remains. Know that my love is forever. Know that and try to remember. Know that. Essa música que eu acabei de cantar, ela fala sobre um pai que muda devido à presença, à convivência com o filho. Devido à convivência com o filho, ele ama o filho. E esse amor, né, essa modificação na vida dele permanece mesmo quando eles passam a ficar separados. Né? Ele fala que o amor pelo filho vai durar para sempre. E isso tem tudo a ver com esterese, porque esterese também fala sobre um sistema físico que recebe um estímulo. Tá? Esse estímulo pode ser uma força, pode ser um campo magnético. Esse estímulo modifica o sistema e essa modificação permanece, mesmo depois que o estímulo vai embora, que não há mais a presença desse estímulo. Como a gente armazena informação hoje em dia? Você já parou para pensar sobre isso? Então, você pega uma máquina fotográfica, tira uma foto, tira a memória flash, joga no computador, salva no disco rígido, joga aquilo na nuvem. Como é que a gente armazena essas informações hoje em dia? Então, hoje a gente vai ver como isso está relacionado. Armazenamento de informação, esterese, o fenômeno da esterese e dissipação de energia. E esterese está muito relacionado com o magnetismo. A esterese em outros tipos de fenômenos, mas o HD, né, a nuvem, na verdade, são discos rígidos em outros lugares. Então a gente vai ver como isso funciona, qual é o fenômeno básico que está relacionado com a esterese. E para isso a gente bolou uns experimentos, a gente foi aqui embaixo no piso vermelho da Universidade Federal do ABC, chamamos alguns alunos para interagir um pouquinho e aí a gente vai ver como é que isso ajuda a gente a entender esses fenômenos. Vamos lá? Então a ideia aqui é estudar um pouco o fenômeno de magnetização, esterese, e como isso tem a ver com memória, memória mesmo de computador, né? Você vai lá, tira uma foto com o seu celular, você aperta salva, coloca no computador, salva na nuvem. Como é que isso funciona? Isso tem muito a ver com magnetização. Todo mundo tem geladeira em casa, né? Tem ímã de geladeira grudado? Né? Você percebe que tem uma força, né? Ela, né, o ímã atrai a geladeira também atrai o ímã. A geladeira é feita de aço, né? Aço é um metal, né? Não? Por exemplo, quais não são? Quais são e quais? Estanho não é, né? Não. Ela já percebeu que tem alguns metais que sim, outros, nem todos os materiais, né? Por exemplo, a gente sabe que plástico não. A gente tem, por exemplo, alumínio. Alumínio também, ó. Você pode ver que não tem nenhuma interação com o ímã, tá? Cobre. Também não. Percebe? Só alguns materiais. Se a gente pegar, por exemplo, a chave de fenda, qual que é a diferença entre o material da geladeira e o próprio ímã? Eles têm uma relação íntima entre eles, né? Um chega perto do outro, tem uma força ali. Um percebe o outro. Mas qual que é a diferença? O aço da geladeira não é um ímã, né? Assim como essa chave de fenda também não é um ímã e ela percebe que ela não atrai nenhum dos elementos que está aqui. Agora, essa peça também é feita de um aço, tá? E eles interagem com o ímã fortemente. Então tem uma magnetização que acontece aqui. Agora eu posso separar e
a gente percebe que a chave de fenda ela passa a ser um ímã. Tá certo? Então, a diferença entre a chave de fenda e o ímã é que isso aqui foi desenvolvido, é um material também que contém ferro e ele é desenvolvido para manter a magnetização sempre. A chave de fenda não, mas é o mesmo tipo de material. Mas quando eu magnetizo e tiro, ela lembra. Então ela tem uma memória, percebe? E é por isso que o seu computador lembra, ele armazena a foto que você tirou. É o mesmo tipo de fenômeno. Tem um cabeçote lá, que é magnético, que vai magnetizando regiões do seu disco rígido. Da mesma forma que eu magnetizei a chave de fenda e agora ela lembra que um dia ela esteve perto desse ímã. Mesmo entre os metais, alguns são atraídos pelo ímã e alguns não? Isso é uma ótima pergunta, porque isso tem a ver com o tipo de magnetismo que existe nos materiais, tá? Então a gente percebe que só alguns materiais interagem fortemente com os ímãs, tá? Então existem vários tipos de magnetismo, tá? Mas os mais comuns é o diamagnetismo, o paramagnetismo e o ferromagnetismo. E o ferromagnetismo é o tipo de material que reage fortemente com os ímãs, né? O aço da geladeira é um material ferromagnético. E o nome ferromagnetismo vem do elemento ferro. O aço tem ferro. Então, em geral, quase todos os tipos de aço são ferromagnéticos. Agora, os outros, por exemplo, o alumínio, o cobre, ele não é ferromagnético. Por isso, ele não tem essa interação forte com o ímã, tá? O aço, por sua vez, já é, né? Tá? Pega esse material aqui também, parafuso, em geral é feito de aço, tá? Outros metais que são ferromagnéticos são o cobalto e o níquel. Então você pode produzir essas ligas com propriedades magnéticas bem, bem pronunciadas usando cobalto e níquel também. O magnetismo é uma característica eletrônica dos materiais? Distribuição eletrônica? A eletricidade e o magnetismo são fenômenos gêmeos, né? Tem uma relação muito forte entre eles, tá? Eu falei que o responsável pela forte característica do ímã é o ferro. E isso tem a ver com a estrutura eletrônica do ferro, tá? Então, o ferro tem uma distribuição especial dos seus elétrons e isso faz com que ele tenha um magnetismo intrínseco forte, tá? E isso acaba refletindo também na toda a rede cristalina do ferro, como um magnetismo. Então, tem uma relação com os elétrons, sim. Você falou que a eletricidade tá muito associada com o magnetismo, tem esse nome dos eletromagnéticos. Mas no caso do cobre, a gente sabe que ele é um bom condutor elétrico e mesmo assim ele não tem interação, quase não tem interação magnética. Você disse bem, ele conduz bem a eletricidade. Então ele também vai responder bem aos estímulos magnéticos de uma outra forma, tá? Se eu tento variar, por exemplo, a posição do ímã aqui em cima, você percebe que ele tende a ficar aqui, tá? Porque a própria movimentação do ímã estimula a variação do campo aqui na placa de cobre e ele vai gerar corrente elétrica. Então o fato de ele ser um bom condutor elétrico faz com que ele se relaciona com o magnetismo do ímã de uma forma especial. Mas daí é induzindo corrente elétrica mesmo, no material. Que é um pouco diferente do que ocorre aqui, tá bom? Essas são que a gente conhece como correntes de Foucault, as correntes parasitárias, ou tem uma diferença? Aqui, exatamente, o que está sendo estimulado aqui são as correntes de Foucault. Aqui no tubo é... ele já tem um ordenamento, certo? Já viram esse experimento? Desce devagarinho. Tá? Esse é um outro efeito, de novo, a relação. Apesar dele não ser ferromagnético, né? Não ter esse mesmo efeito que a chave, mas ele tem uma relação especial com o magnetismo. Por ser um bom condutor. Quer tentar? Pode tentar. Olha dentro assim, ó. Olha dentro.
Mas no caso, esse experimento que a gente está fazendo está até numa outra videoaula que chama Indução de Faraday, Lei de Faraday. She thinks I'm asleep, while at night she goes on trembling. She thinks I don't know how her love's been rearranged. Can't move my arms, can't move my legs, can barely move my eyes. She's taking the last view I'll ever see. It's on the stand beside my bed, a picture of my son.